Sete dias de música, dança, teatro e mostras audiovisuais. O Festival do Instituto de Artes da Unicamp chega em 2014 à sua 15ª edição. A festa de debutante do FEIA, realizada no fim de setembro, contou com oficinas, palestras, performances e exposições, em uma programação gratuita e organizada pelos próprios estudantes. FEIA, ele sempre foi e continua sendo uma iniciativa dos alunos, né? Então, é uma comissão organizadora de alunos voluntários que se interessam por participar disso, e a gente se reúne todas as quintas-feiras. A gente conta com apoio institucional da própria diretoria do Instituto de Artes e conta com apoio de alguns órgãos financiadores, reitoria. A gente tem grandes nomes vinculados ao festival e pessoas que estão começando agora. Então, acho que essa troca, esse intercâmbio entre pessoas muito experientes, pessoas que estão começando agora, eu acho bastante válido. Para muitos, é a primeira experiência expositiva, né? Tem muitos alunos aqui que estão começando a sua vida de educação artística, de artes visuais, seja qual o caminho que eles vão seguir, sendo expondo, sendo professores, sendo pesquisadores em artes, então, ou trabalhando com a curadoria, como estão essas três alunas, né? Então é a primeira oportunidade, talvez, para muitos, né? E isso é um começo de uma carreira. Um dos destaques foi a segunda mostra livre de artes visuais, espaço aberto para a divulgação do trabalho de estudantes da Unicamp. O meu trabalho, ele parte do desenho, ele se materializa através de um livro, que foi parte de um projeto de uma matéria que eu fiz na graduação. Mas ele aborda especificamente o desenho. É um lugar que proporciona a possibilidade de exposição dos alunos, entende? Porque, assim, você está no curso de graduação e não tem um lugar para expor, é um problema aqui, principalmente aqui nesse espaço. Então, isso proporciona a possibilidade de mostrar o seu trabalho. Os estudantes de artes, muitas vezes, não têm espaço para expor fora da faculdade. E é muito importante a gente ter isso no portfólio, no currículo artístico. Então a gente resolveu criar esse ambiente para que a gente pudesse dar oportunidade a esses estudantes e também, além disso, para pessoas de fora participarem. Já a exibição de curtas da midiologia é uma tradição no festival. O público tem a oportunidade de conhecer vídeos do mundo todo. Os curtas que estão passando aqui, eles foram enviados para a gente lá pelo mês de junho. E a partir de então a gente pegou esses curtas e fez uma seleção e montou a programação das mostras. A nossa tentativa é sempre conseguir passar a maior quantidade de coisa que a gente conseguir, porque a gente entende o festival como uma oportunidade de compartilhar esse material. Tem assuntos muito variados e que às vezes acabam entrando um pouco no campo de estudo. Por exemplo, o meu, que é arquitetura, tem alguns curtas que falavam um pouco sobre o espaço urbano, sobre a cidade. Eu achei interessante saber como pessoas de outros cursos ou de outras áreas interpretariam algo que é do meu campo de estudo. Para os alunos, se apresentar em espaços abertos é uma chance de se aproximar da sociedade. O teatro de rua tem a pretensão de ser um teatro mais democrático, vamos dizer assim. E eu acho interessante que o FEIA preze por isso, para que a gente tome a universidade também como um lugar público, democrático, e não só que a gente fique limitado a espaços ditos para teatro, né? Que a gente tem uma equipe designada para ajudar a gente a trazer o cenário, a montar, responsável por água, alimentação, que parecem que são coisinhas pequenas, mas que fazem toda a diferença no dia da apresentação. Do que, por exemplo, nós somos uma equipe em 5 pessoas mais o diretor. É sempre a gente que se responsabiliza por trazer o cenário, que é pesado, a gente tem que emprestar carro, vem, monta, leva tudo, acaba complicando um pouco. Então, quando a gente tem uma equipe designada para isso, acaba facilitando. O Festival do Instituto de Artes é uma delícia e é um prazer para a gente estar dançando nesse grande festival aqui da Unicamp. É gostoso que a gente chama a plateia para participar e isso envolve muito as pessoas e é muito gostoso para a gente chegar perto desse público, né? Porque a gente sempre fica na sala de aula, fazendo aula, tudo, né, fechadinho, e para fora é muito prazeroso. Eu acho que é essencial esses programas de financiamento de trabalhos artísticos da Unicamp, porque é muito difícil você conseguir um investimento para fazer um trabalho
sozinho, ou um trabalho sem apoio, principalmente quando você ainda está estudando isso. Eu acho legal que as pessoas iam passando, iam parando e assistindo. Prende atenção, eu acho que muda o dia das pessoas. Elas vão para as aulas, vão para os trabalhos com uma cabeça diferente, porque tem uma apresentação de dança, uma apresentação de arte, isso é muito legal.